Salve seus loucos, por natureza, Tubão na área. Você está no canal Tubão e os Mateiros. Olha quem tá lá no fundo aí. Salve Ferdinando. Salve. E aí rapaziada, bom dia, ó. Castralha aqui. Fazer mais uma vivência aí no mato. Aqui na cachoeira. Quer dizer, na cachoeira não, a gente tá na represa. Na represa aqui no Riacho Grande. Beleza? Toca pro vídeo. Então, hoje nós estamos na ilha, ó, e tá bem cheio d'água aqui. Tá quase juntando já os dois lados, ó. Ó. Que é uma coisa normal, né? Só que a gente tava numa época de estiagem. E agora tem bastante água aqui na represa, ó. Tá bem cheio. Nosso lugar de camping, ó, tá quase cheio d'água também. Por isso que a gente chama de ilha aqui, geralmente é cheio d'água. E essa parte aqui onde a gente atravessa, que é aqui mesmo, onde tá essas marcas, é cheio d'água, só que é tipo uma água rasa, né? Dá pra passar. Mas se olhando de longe, o espelho d'água, ela vira uma ilha. Aqui é um lugar mágico. Salve galera, estamos aqui no canal de culinária do Tubão e os Mateiros. Brincadeira, é nada. É só um churrasquinho. Meteu o louco aqui, ó. Picanha. Picanha suína do porco suíno. Suínos do suíno. Temperada. Cortei ao contrário aqui, ó. Ver se dá pra ver aí. Não é propaganda não da marca, mas agradeço ao Fernando pelo patrocínio da picanha. Que é o seguinte, eu vou fazer um corte diferenciado nela. Vou cortar a gordura assim, depois assim. Aí a gente vai torrar, vai virar um pururuca. É o que eu espero. Então vamos lá, mão na massa, mão limpinha aí, sem frescura. Hein? Vocês não sabem, o Fernando tá atrás da câmera ali, ó, deitadão na rede. Só esperando, falou, ah, já comprei, agora você acendi o fogo. Esqueci de filmar pra vocês aí, mas acendi o fogo do jeito normal. Tem muito bushcraft hoje, que a gente hoje tá só vontade de comer mesmo essa maravilha. Ó, aí você faz um corte assim, ele vai virando um torresminho já porcionado. Vocês vão ver, vai ficar top, vai ficar crocante. Bom, é o que eu espero. É isso aí. Era isso. Aí mostrar pra vocês, ó. Como é que ficou? Dá pra ver aí? Aí, Ferdinando. Ficou boa, hein? Agora vamos ver se dá certo. Deixar ela virada aqui. Puta, eu trouxe um alumínio, mas o alumínio eu vou deixar pra depois. Olha o barulho. Tá bom, hein? Tá mesmo. Aí, galera. Vou tentar mostrar um pouco embaixo aqui, ó. Ó. O bicho chega, tá estralando. Aí. E o cheirinho dessa fumaça, rapaz. Aí, rapaziada, ficou uma crosta aí legal, ó. Tentar mexer aqui, ó, ainda tem um caldinho lá dentro, ó. Ixi, isso aqui vai ficar top das galáxias. Churrasco no mato. Aí, ó. Compramos despretensiosamente a cajuíta. É tipo um refri de caju, consegue ver aí? Muito gostoso aí, parabéns para quem fabrica, tá?
Refri de caju. Não precisa ser essa, mas qualquer um compra que vocês vão gostar. Aprovado. Beleza. Passo 2. Vamos lançar um alumínio, papel alumínio. Eu sei que tá aparecendo o canal de culinária, mas só que é o respeito que a gente dá à picanha. Não é só sair comendo, tem todo um ritual. Jogar a bichona aqui e dar aquela enrolada. Aí, ó. Hã? Fala. Se não tá, mostra. Você carnívoro, você carnívora. Tá enrolada mesmo com vontade. Tá aí o nosso pacotinho. Bora pra grelha de novo. O Raul Gil nós pegamos vários show dele da Rita Lee, mano. Puta, cada show da Rita Lee que nós pegamos, mano. Raul Gil do chapéu? O Raul Gil não. Vocês estão vendo aí. Gilberto Gil. Gilberto Gil. Ó. Fala pra mim. Você que come uma carne aí, seu carnívoro. É ou não é? Agora vai dar aquela virada. Ferdinando, né? Vocês estão ligados. Ó. Não vai deixar cair no chão. Grudou. Mesmas técnicas, mas nada. Evito com habilidade. Boa. Grelhado. Curtir esse. Tira com a mão mesmo. Ui, o bagulho tá desmanchando, jovem. Hã? Ô, depois pega essas pururucas aí, não joga fora não. Olha lá, ó. É isso mesmo. Agora é hora de dar só aquela tostada nela.
Aqui, ó. Entendeu? Entendi. Tá aí, ó. Picanha suína. Bem-vindo ao nosso acampamento. Agora a gente espera aqui uns 5 minutinhos pra gente comer uma carne suculenta. Já volta aí. Ó. Tá aí o resultado da criança. A suculência. Ó. Carninha fofa, desmanchando. É hora do experimento. Tá aí, ó. Tá louca. Ó. O Fernando também tá brisando na carninha, tá monstra. Faz em casa, hein? Quer dizer, em casa não, faz no mato. Meu lanchinho. Hora do almoço aqui, ó. Vamos tomar uma refrigerante preto. Aqui o apimentado e o vinagrete normal. Tem o limão ali, mas a gente tá usando outro limão. O Fernando já tá lá. Estão ligados, né? Ele é o homem da larica. Não, ele, mano, na hora que ele pegou da grelha ali, ele já falou, mano, eu falei, calma, calma. Ele, não, vai, não, calma, calma. Tá aí. 5 minutos esfria a carne, mano. É uma possibilidade. Esperamos 3. Mentira, esperamos 1 minuto. Contei no relógio, mas tá valendo. Meu lanche tá monstro, o dele ele já derrubou praticamente. Lanchão monstro. Agora a melhor hora, né? Valeu a pena esperar, né? Ficou top. Melhor que eu já comi. Ficou boa, hein? Já comeu uns 2 lanches. Também. Pra ajudar nas edições. Aqui, ó, tomando um solzinho depois de comer aquele lanchão. Tá eu e Fernando, não sei se dá pra ver aí. A gente comeu agora, falou, ah, vamos tomar um sol lá, ficar de boa, tá bom? Ferdinando comendo um brownie. E aí, gostou? Caralho, nunca comi um negócio gostoso assim. Mostra pra eles aí, ó. Caramba, igual isso eu nunca tinha comido, não. Hoje a gente tá luxando, ele trouxe a carne, eu trouxe o doce. É nóis, deixa ele comer em paz. Vai encerrar por hoje. Valeu aí, quem gostou do vídeo, dá um joinha aí, curte, comente, compartilhe. Inscreva-se, Tubão e os Mateiros, tamo junto. Firmeza total.